Hoje eu vou te ensinar a vencer a boss fight mais difícil desse jogo, do Black Myth Wukong, e conseguir um dos melhores equipamentos do jogo, tá bom? Porque sim, a batalha do boss final do capítulo 4, que é o Mestre Taoísta dos 100 Olhos, é uma das lutas mais difíceis do jogo, com certeza é a mais difícil até esse ponto. Mas tem um grande X dessa questão. Ela é tão difícil que ela é desregulada com o resto do jogo. Ela é tipo, mano, 40, 50 vezes mais difícil do que todos os bosses que você enfrenta tanto nesse capítulo quanto no capítulo anterior. Ela tem um twist no final, né? Então você vai entrar nessa luta e logo no começo já vai ser muito legal, tá? Da primeira vez que você chegar, aproveita essa cena, porque ela é muito maneira, as aranhas atacando ele e tal. É uma treta gigantesca. É muito bem feito, muito coreografado, é bem divertido, tá? Quando você pega o moveset dele, não tem muito segredo. Ele tem um pouquinho de dano de choque e tal. Ele também tem veneno e, se não me engano, ele tem um ataque de fogo em algum determinado momento. Mas o ponto é que o moveset dele é muito amplo, é um pouco desritmado, então já é uma luta complicadinha. Não é das mais difíceis, mas é complicadinha. O ideal é que você aprenda a lidar com a primeira fase dele na base da porrada mesmo e tudo mais. E aí vem a segunda fase dele, né? E a segunda fase dele é quebrada, e ela é propositalmente quebrada, tá? E ela é quebrada assim, num jeito que dá pra derrotar, beleza? Eu quase derrotei ele uma vez, usei todos os meus recursos, mas dá pra derrotar, e tem bastante gente que tá derrotando ele sem utilizar a técnica que eu vou ensinar aqui pra vocês. Mas ela é feita desbalanceada pra estimular o jogador a procurar o segredo da agulha, né? E o que, que é o segredo da agulha? É o tal equipamento que eu falei, que é um dos melhores equipamentos que você vai ter daqui pra frente no final do jogo. Ela é uma agulha, tipo o mano do filme do Guardiões da Galáxia, que o maluco fica assoviando e a agulhinha vai matando todo mundo. Mano, ela é a mesma vibe, tá? Uma agulha que fica voando e causando dano nos inimigos. Então ela é um item muito bom por si só. Porém, contra o Mestre Taoísta, quando ele entra nessa segunda fase, e vocês vão ver tipo isso agora passando aí, essa agulha vai desmontar essa segunda fase dele. E essa segunda fase dele é muito desbalanceada mesmo, tá? Então assim, vale a pena você fazer esse guia que eu tô falando aqui por conta da agulha, porque é um item muito foda pra você levar até o final do jogo. Mas se você tiver com muita dificuldade de vencer ele, aí essa dificuldade vai embora, porque você desativa a segunda fase dele e finaliza ele na porrada tal qual você finalizou ele na primeira fase e venceu, beleza? Então nesse vídeo vou ensinar a rota pra você liberar essa agulha e aí finalmente vencer esse boss tenebroso. Se você tá caindo aqui, nem sei quando você tá caindo, quanto tempo faz que esse jogo já saiu, mas mano, esse boss é foda. Nossa, tá todo mundo jogando Black Myth Wukong, né? É um jogaço, eu estou encantado e mano, eu tô jogando ele com o máximo de qualidade possível em um PC gamer boladão. E vamos lá, rapaziada, videogame é pra todo mundo, jogar é pra todo mundo, é uma maneira da gente se unir, da gente se conectar e da gente se divertir. E você que tá precisando dar um upgrade no setup, eu trago pra vocês a data mais importante do ano pra Intel no mundo, que é o Intel Gamer Days. Aqui no Brasil, a Intel se junta com seus principais parceiros, fazem promoções surreais, cara, sério, tem processador com 40% de desconto e todo dia vai chegando novidades, desconto. Mas tem PC gamer com, mano, pressão. E se você quiser comprar um notebook gamer, inclusive os da Asus estão lá, tá bom? Tem os modelos participantes, eu vou deixar também aí passando na tela. Você já também ganha de brinde, de live, juntinho assim, um Star Wars Outlaws. Acesse o link que tá aí no topo da descrição pra ver essas ofertas, pra ver também essa condição do Star Wars Outlaws. E aproveita, mano, que é uma excelente hora pra você ter uma máquina gamer bolada no Intel Gamer Days, tá bom? É até o dia do gamer, tá? Então vamos devagarzinho até o dia 31. Tem muita coisa aparecendo, então todo dia você tem que acessar o site do Intel Gamer Days pra não perder as novidades. E quem sabe chegou a hora de você fazer um upgrade monstro e, mano, que vai te acompanhar por muitos anos com muitos jogos muito bons, cara. Porque agora com o Kong e com Star Wars Outlaws, você tá tendo assim o topo de desempenho de jogos. Então esse é o momento de investir, aproveitar os descontão do Gamer Days e se unir a uma comunidade que tá aqui para se divertir, para jogar e para receber sempre novas pessoas. Ó, seguinte, vem aqui na parte mais alta da gruta, certo? Gruta de teias, parte mais alta da gruta. Ah, mano, caraca, que difícil. Vamos embora. A gente vai virar aqui, a gente vai seguir por esse cantinho. Desce aqui. Já vou deixar isso aqui, velho, que isso aqui vai virar guia também. Nossa, porque o que vai ter de gente que vai ficar presa nesse boss, mano? Você tá louco. Pula por esse buraco. Ai, filha da mãe. Pula por esse buraco. Passa por essa merda aqui. Beleza. Eu sempre erro o time, mano, desse filho da mãe.
até uma aboliçãozinha de brinde aqui. Vou pegar. Seguir por esse caminho aqui. Aparentemente é esse caminho aqui que chama na boss fight. O quê? Qual foi o jogo? Beleza, tem um incensário ali. Antes de meditar, eu vou no incensário. É pra lá que a gente vai, hein? Falei que tinha deixado coisa pra trás? Não pode não, velho. Senão você não aguenta. Descansa. Avança por esses escombros aqui de... Esses bagos. Bagos de aranha. Credo, porque aqui a coisa tá nojenta demais, mano. Até o Big Bago. Que aflição, velho. Recarrega um pouquinho. Nossa, chat, eu não acredito que eu deixei meu WhatsApp aberto. Perdão, gente. Perdão, perdão. Foi o meu, tá? Filho da mãe, ele esquipou bem o meu ataque, mano. Bicho nojento do cacete. Esse é só passo um, hein, senhores? Vamos lá. Esse não tem um item, né? Normalmente quando a gente mata uns bichos assim tem item, mas acho que esse aqui não tem, não. Beleza. Chegaremos lá agora. Vambora. Aí agora a gente vai fazer o TPzinho pro nosso alvo. E agora? A confusão está explicada, senhores. Era aquilo ali que faltava.
Será que teria mercado hoje em dia pra uma revista de detonado? Pô, eu adorava uns detonadinhos. Eu acho muito mais legal do que, pô, várias maneiras, tá ligado? De fazer. Eu sinto saudade dessa época. Eu zerava muito jogo por detonado, que eu não podia comprar, não tinha pra alugar às vezes e tal. Aí eu ficava lendo o detonado e eu zerava a revista pelo detonado. Era irado, pô. Opa, já errei. Ah, não deu bem a habilidade. Vou deixar eles congelarem, que eles congelam. Não vou não. Eles não estão alcançando ele. Amassado! Uma luta justa. Aqui não tem justiça não, irmão. Que paulada! Tá lá, garoto. Vambora. Nessa ele falou, uma luta justa, eu fui pra uma luta justa. Cara, que boneco legal, né, mano? Ele é tipo uma, sei lá. É, ele é uma centopeia, né? Mas esse bigode, assim, dá uma aflição. Braço tá travado. Mais um núcleozinho de árvore dourada. Delícia, tá? Delícia.
jogo bonito, cacete. Às vezes a gente só esquece, né? O olho acostuma. O olho acostuma com o jogo bonito, mas, porra, ainda é muito bonito, né, mano? Beleza, agora você tem que fazer toda a exploração dessa nova área, tá? Que ela é bem longa, tem bastante inimigo. Vai curtir! Você pagou caro do seu joguinho, vai gostar, vai curtir seu joguinho, tá bom? E aí você vai chegar nesse último chefe da região aí, certo? E ela é uma boss fight um pouquinho mais complicada. Então eu vou deixar a luta rolar agora aí pra vocês verem da vez que eu matei. Ele tem duas fases, a primeira fase é bem tranquila, fica sempre embaixo da perninha dele, bate tranquilo, não precisa causar grandes quantidades de dano, que aí depois quando ele transformar pra segunda fase é quando a coisa azeda mesmo, tá bom? Então eu vou deixar da vez que eu venci aí, e se você não conseguir chegar nele, eu vou deixar o link da live, tá? Porque eu tô fazendo um novo formato aqui no canal, é o Live VOD, então eu transmito os VODs que eu gravei, né? Como eu joguei o jogo antes, eu gravei toda a minha primeira viagem, toda a minha primeira impressão no jogo, para que vocês pudessem ver como foi, né? E depois você vê se meu review faz sentido, se minhas coisas faz sentido. Então, é um processo que eu vou fazer agora pro Star Wars também, já estou fazendo, inclusive. Então, vai ser bem legal e espero que vocês gostem desse formato, tá bom? Porque desse jeito eu tenho as gameplays bem grandonas ali, bem trabalhadas, sem enrolação de live, tipo, sem eu ir no banheiro, sem eu comer em live. Então, dessa maneira, eu acho que ficou um conteúdo de muito mais qualidade. Ele normalmente tá passando de madrugada, Star Wars vai ser durante o dia, né? Por causa da queda do embargo. E eu vou fazer isso só quando tiver grandes lançamentos assim, tá bom? Mas é um formato que eu gostei muito e vai se repetir bastante, tá? E vocês estão vendo então aí a boss fight. Eu vou deixar ela correr solta. Depois dessa boss fight, você vai liberar a agulha. E aí é só você ir lá no boss, né? Na primeira etapa e vencer ele, cara. E aí é vencer a fase 1, utilizar a agulha. A agulha fica ali no seu R2, né? Ou RT mais o analógico direito, né? Pressionar o analógico direito. A agulha vai, ela anula a segunda fase do boss lá de fissão. E aí você mata ele e vai pro capítulo 4. E se você quiser ver tudo isso, de novo, tem a livezinha aí. E em breve, zeramos o jogo juntos aí, nesse novo formato aí, né? Do Live VOD. Eu inventei esse formato agora. Nunca ninguém fez isso, tá? Eu tô tentando um negócio novo. Vamos ver se vocês gostam. Obrigado pelo carinho mais uma vez. Se gostou do vídeo, deixa seu like. Tem outros guias saindo por aqui. E se tiver alguma coisa que eu achar que é muito fundamental pro jogo, pode deixar que eu trago aqui, tá bom? É isso, meus queridos. Curtam aí a boss fightzinha. Eu já postei no começo a boss fight do outro. E é isso. Espero que isso tenha ajudado vocês aí, que tenha resolvido a vida de vocês nesse jogaço que é Black Myth Wukong. Valeu. As rajadas de vermelho. Eu tenho que desviar das duas, me curar e virar o tigrão. Eu acho que é uma boa. Ou eu viro o tigrão no meio? Não. Eu vou virar o tigrão depois que ele subir. Vamos lá, então. Ó. Ele vai puxar a espada. E agora ele vai subir e a gente vai correr. E de maneira mais randômica possível, o bagulho simplesmente pega.
Fudeu. Tremendo, a minha mão suou, velho.